Nada pra ser, né? Buá, puta, ela é magaça, ela é malandra. Bifo lá, ela se rindo, pô. Era emboja. Disco doia, xixi, olha, não toma ia da mafu. Eita, cabo, chundi, a mais ele. Pô, pô, pô. Não, chundi, a. E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é a Drica, trazendo mais um vídeo pra vocês. Depois de um mês longe do The Sims, cá estou de volta, né? Pedindo desculpas, como sempre. Desculpa galera, eu não tive tempo de gravar The Sims esse mês que passou. E tô tentando voltar aqui mais depressa que eu posso, né? Muito trampo, muita coisa pra fazer e... A série do Miguel, da Janete, tá meio parada. Mas o vídeo de hoje é um vídeo que não tem nada a ver com o Miguel, nem com a Janete. É um vídeo especial. Eu tô aqui com o Adolfo Schitter. É, esse carinha aqui, ele tá navegando na internet aqui. Como vocês viram aí no comecinho, ele tava num papo bacana aí com alguém aí, que eu não sei quem é. O que que ele tá fazendo aqui? Acho que ele vai jogar algum jogo. SSX, quer ver? Não sei. Bom, o vídeo de hoje é para mostrar para vocês um mod, uma modificação de The Sims 2 chamada Inseminator. Yes, Inseminator é muito legal, galera. O Inseminator a gente pode usar para cheatar o jogo, tá? Ao invés de ficar lá digitando Ctrl Shift C para abrir essa barrinha aqui em cima e digitando vários códigos e tal, muito complicados e tal, você usa o Inseminator para facilitar, ok? Eu vou deixar esse mod na descrição, o link, né, para vocês fazerem download dele. Vou deixar aqui na descrição e para instalar também eu vou explicar direitinho como é que se instala. Vocês peguem esse arquivinho, tá? Que tá zipado, vocês descompactam ele e colocam o arquivo com a extensão package, né, dentro da pasta downloads, tá? E tem que verificar uma coisa para funcionar, tá? Vocês vão aqui nas configurações do jogo, né, opções do jogo, e tem que verificar se o catálogo com conteúdo personalizado está ligado, tá? Se tiver desligado, vocês cliquem no ligado, porque senão nenhum conteúdo personalizado vai funcionar. E o Inseminator funciona como um conteúdo personalizado. Beleza? Então é só isso que vocês têm que ficar esperto aqui para fazer o mod funcionar. Depois que vocês entrarem no jogo, o Inseminator vai estar funcionando, tá? E ele vai aparecer aqui no seu catálogo de compras, né? No modo compra. Exatamente aqui, ó. Nos eletrônicos. Aí vocês clicam aqui no infinito, né, nesse sinal de infinito aqui, né, tudo. E vai aparecer tudo isso daqui, galera. Tá vendo com esse asteriscozinho aqui embaixo? Significa que é conteúdo personalizado, tá? Então, esses itens aqui do comecinho é tudo do Inseminator. Vai até aqui, até esse computador aqui. Então, eu vou pegar aqui o meu amigo Adolfo Schitter, que ele vai nos ajudar aí durante o vídeo, tá? Mostrando como funciona cada um desses itens novos. Tá? Que se chama Interest Adjuster, tá? Você vai colocar, é uma máscara, você vai colocar ela na parede, tá? Ela serve como decoração, é feia pra caramba, né? Mas serve como decoração e ao mesmo tempo serve para cheatar. Então, venha cá, meu amigo Adolfo Schitter. Outra coisa que o Inseminator adiciona é o Teleport Here. Muita gente já me perguntou como é que você faz para fazer esse teleporte rapidão, né? Então, isso aqui, quem adiciona é o Inseminator. Beleza? Então aí o cara vem rapidinho de onde ele estiver. Então, como é que funciona? Você vai pegar teu sim,
né? E vai clicar em cima da máscara. Ele vai aparecer um monte de novas informações aqui, novas opções, tá? Então, esse daqui é o interest, que quer dizer interesses, né? É o ajustor. Não sei como é que se for falar, é adjuster, né? É aquele que vai ajustar os interesses do seu sim. Então, aqui você vai definir o hobby principal, entusiasmo pelo hobby, você vai aumentar ou diminuir o entusiasmo, né? Ó, tá vendo? Diminuir, aumentar o entusiasmo. Aqui você vai colocar 100% de entusiasmo pelo hobby, tá? Nível de interesse, então você clica aqui, você tem lá os interesses que os sims podem ter, né? Interesse, né? Então, por esporte, por moda, saúde, comida, cultura, crime, meio ambiente, dinheiro, política, muitos, muitos interesses bacanas, né? E aí você tem mais aqui ainda, olha, por animais, escola, brinquedos. Você vai clicar e aí, o carinha foi no banheiro, vai aparecer essa barrinha aqui e você vai definir aqui, tá, o nível de interesse. Né? É o Career Adjuster, ele vai ajustar a carreira do nosso sim. Você pode colocar em qualquer lugar da casa, no chão, ou em cima da mesa, ou se você tiver uma mesa que nem essa aqui de computador, você coloca aqui. Ele não vai funcionar como um computador normal, tá, galera? Então, ele vai só funcionar como enfeite, se você quiser deixar na tua casa. Eu geralmente uso, quando eu preciso usar esses cheats assim, eu ponho no chão rapidinho, uso, depois eu excluo. Porque não vai ser de utilidade nenhuma, só enfeite. Então, nós pegamos o nosso amigo aqui de novo e vamos clicar. A barrinha do shift ficou aberta lá em cima, pro shift C, para fechar. Vamos lá. Clicando aqui, nós temos como selecionar a carreira que o nosso sim tem que ter aí, que você queira, né? Por assim eu ajusto a carreira dele para carreira esportiva sem precisar ele procurar emprego no jornal. Então aparece aqui a tela, né? Há uma vaga na carreira esportiva como mascote de time e aí eu vou aceitar o emprego, beleza? Não precisei nem usar o computador, nem o jornal, né? Ou o jornal para poder estar procurando emprego para ele. Aí automaticamente aqui, ó, aparece que ele tá trabalhando, né? Como mascote do time. Aí o que vai acontecer? Tá. Aí se porventura você não quer esperar o nível dele da carreira aumentar por si só, né? Trabalhando todos os dias, você pode vir aqui e ajustar aqui o nível, né? Da carreira dele. Ele tá no level 1, né? Nível 1, porque ele começou a trabalhar agora. Depois você pode mudar para nível 2, ó lá. Aí vai para atleta da segunda divisão. Nível da carreira 3, ó lá, iniciante, nível da carreira 4, titular e assim vai, beleza? Aí você pode colocar no nível 10 de uma vez se você quiser, que é o topo da carreira do esporte, que é lenda do esporte, que aqui ó, medidor de aspiração, cadê? Tinha uma, aqui, não sei, aqui. Ele quer se tornar, ó, tá vendo? O desejo de toda a vida dele, pra ele ficar platina, era se tornar uma lenda do esporte, que é o topo da carreira esportiva. Então, se você quiser usar isso aqui pra aumentar o nível da carreira já direto pro topo, que é o nível 10, aí você vai aqui e usa, beleza? Mas nós não queremos isso aí, vamos sair do emprego. Eu não vou cheatar aqui agora, não. Largar o emprego e ele vai deixar de ser a lenda do esporte. Sai do computador. Você pode sair do emprego se quiser dessa forma também. Aí ele tá perguntando se você quer mesmo, né, sair e tal. Ó lá, ficou desempregado. Coitado. Muito bem. Agora, deixa eu ver o que podemos fazer mais aqui. Destravar todas as recompensas de carreira também, né? Vamos selecionar a carreira de novo. Pra ele poder... Vamos lá. Esportiva. Agora vamos destravar todas as recompensas de carreira. Que são essas aqui, peraí.
aqui, carreira esportiva, tá? É um saco de pancada, super esforço. Esse aqui é a recompensa pela carreira. Quando ele chegar no nível 10 da carreira, ele receberia, né? No modo normal de jogo. Mas se você quiser já desativar, você vem aqui no seu Career Adjuster, né? E vamos destravar todas as recompensas de carreira. Aí você pode selecionar a sua carreira, né, no seu sim, ou de alguém que mora com ele aqui. Como ele é sozinho, então é eu. E agora a gente vai olhar lá, então, todas. Não só a esportiva, tá? Ó, isso aqui é a recompensa da esportiva. Beleza? Não só essa, mas como todas as outras recompensas de carreira, de qualquer uma carreira, ó. Tá tudo habilitado, certo? Se fosse fazer isso lá no cheat, lá no Ctrl Shift C, aí tem um cheat diferente lá, que agora eu também não me lembro, mas tem como escrever por lá. Mas a gente vai usar o Inseminator, que é para facilitar a nossa vida. O que mais que temos aqui? Nível de carreira, já mostrei, já mostrei como sair do emprego, já destravei todas as recompensas de carreira. Aqui tem como aumentar ou diminuir o desempenho no emprego também, é? Nível positivo ou nível negativo. Desempenho no trabalho. Os conhecimentos que ele adquire. Tá aqui, ó. Podemos adicionar conhecimento em pesca, em costura, cerâmica e assim por diante. Podemos remover conhecimentos, se a gente não quiser mais. Então a gente pode ajustar várias coisas, beleza? Então esse aqui é o Career Adjuster. Então, vamos lá para o nosso próximo. É sopa em lata, eu acho. Então é isso, você clica aqui assim, você pode se curar se você estiver mal. Você pode receber imunização de doenças, né? Você pode curar o grupo inteiro se estiverem mal, né? Imunização de doenças, né, pro grupo inteiro. Aqui você também pode colocar modificar a forma física dele e do grupo, se ele morar com outras pessoas também, e assim vai. Ajustador de tempo, né? Então, com ele, nós podemos mudar a faixa etária do nosso sim, tá? Se você tem um sim adulto, você quer mudar ele para criança de novo, você pode. Se você quiser mudar ele para velho, você pode, tá? Pode adicionar dias ou diminuir dias na vida dele, tá? Se você quiser que ele chegue mais perto da velhice, você diminui os dias restantes dele. E assim vai. Tá? Tem como ajustar férias também aqui, ó. Adicionar ou subtrair dias para até o dia das suas férias. Se você tiver com férias agendadas já, né? Se quiser adiantar isso aí, você diminui os dias restantes. E assim vai. E tem como crescer. Isso daqui é mais para criança. Você pode clicar, pegar a criança, né? E clicar ali e crescer. Ele cresce no ato. Ok? Então, esse aqui é muito legal. Tem um outro que eu gosto bastante, vou chegar lá, vou mostrar pra vocês. O próximo item aqui é o Aspiration Adjuster. Ele vai ajustar a aspiração, tá? Então, o carinha vem aqui, você pode adicionar pontos de aspiração pro grupo, pontos de aspiração pra ele, tá? Mudar a aspiração do seu sim, né? Escolher a aspiração, vamos lá. Tá vendo? Quando você cria o seu sim, você coloca lá a aspiração que ele quer ter, né? Por prazer, por popularidade, por família, por romance, por conhecimento. A aspiração do nosso amigo aqui é por riqueza. O carinha aqui é terrível. Então aqui você ajusta essas coisas. E tem o que é legal e o que não é legal também, você pode alterar por aqui. Ok?
Então, esse banquinho aqui é muito legal. Bastante legal, né? Então, vamos para o próximo item aqui do nosso Inseminator. É uns livros aqui, é o Education Adjuster. Esse aqui é mais para crianças e adolescentes, tá? Você vai colocar, você vai mudar. Ah, não, pode ser para o adolescente que tiver na faculdade. Você clica aqui, Sociedade Secreta, você pode se adicionar sem precisar passar por tudo aquilo que a gente passou com o Miguel. Não sei se vocês lembram, né? Para ele entrar na Sociedade Secreta, ele teve que conhecer e fazer uma amizade especial com 4 sims participantes da sociedade. Então, demorou pra caramba. Então, se você não quiser passar por tudo aquilo, você usa esses livros aqui e adiciona automaticamente a uma sociedade secreta. Aqui você aumenta os pontos de influência. Esses pontos de influência são muito interessantes, porque com pontos de influência você pode influenciar muitos sims aí a fazer coisas para vocês. Então, é muito legal, né? Que há um nível de influência, você pode aumentar o nível máximo de influência. Isso é interessante pra caramba, tá? Então, esse daqui é o nosso Education Adjust. Então, com ele você pode definir aí que você quer ter um bebê com determinada pessoa, né? Um sim da vizinhança. Aí vai abrir aqui o dialogue, uma janelinha com todos os sims da vizinhança, e você define que você quer ter um filho com esse carinha aí que você escolher, ok? Então, é muito legal. Automaticamente, sem precisar fazer oba-oba e escambau, né? Então, aí tem aqui como definir ter gêmeos com também, sim da vizinhança, tal, alguém daqui, se alguém tiver aqui, né, na casa dele, essas coisas. Também ter bebê com é a mesma coisa, né? Engravidar a Dona Morte também é muito interessante, é bem engraçado, você pode ter um filho da Dona Morte, é muito legal. Polinização alienígena, isso daqui é o seguinte, o carinha não precisa ser abduzido para ter um bebê alienígena, tá? Então aqui você define que ele pode ter. É o Reproductive Adjust. O próximo da lista aqui é essa caixinha aqui, a Oda Summoner. Esse aqui também é interessante pra caramba, porque ele vai summonar sims aqui pra tua casa. Então, o que acontece? Você pode chamar essas pessoas aqui, ou NPCs aí, né? Pra tua casa. Então, vamos ver aqui. Balduino. Aqui é a família Balduino. Você pode chamar um sim desse daí pra tua casa. O Dazis. Grino, e assim vai. Também pode restaurar a família também, né? Caso tenha acontecido algum bug aí na tua família e sumiu alguém, tu pode restaurar todos os moradores da sua família, né? Aqui são os Townies, né? Você pode chamar os Townies, que são os NPCs aí do jogo, né? É muito interessante. Deixa eu ver aqui. Townies. Eu gostava muito do Novoé. Eu sempre chamei o Novoé. Mesmo não estando na vizinhança, eles podem ser chamados, tá bom? Então, qualquer um desses aqui, você clicar, vou chamar Xavier Pederson, ó lá, tá vendo? Você summonou um sim aqui na sua casa, tá? Então, você pode interagir com ele, conversar, beleza? Uma boa.
nosso amigo conversando com o Xavier Pederson, né? Então essa caixinha aqui é muito interessante também para você chamar NPCs. Olha aí, ó, os NPCs. Olha, o líder é Matilha, tá? Isso aqui é legal, se você quiser transformar o seu sim. Deixa eu ver. É o Cicinho, né? O Cicinho é o líder da Matilha. Se você quiser transformar o seu sim em lobisomem, você tem que conversar, né? Tem que fazer uma amizade muito especial com o líder da Matilha. Então tá aí. Se não quiser ficar esperando aparecer do nada, você usa essa caixinha aqui pra trazer o líder da Matilha na sua casa. Deixa eu dar um tchau aqui pra esse cara, que eles estão conversando demais. Já chega. Vai embora. Tchau. Enxotar o Cicinho também pra ir embora, que senão ele vai detonar todos os móveis da casa. Tchau, Cicinho. Falou. Ele tem a ver com os relacionamentos do seu sim, então ele pode casar através desse cheat. Ele pode contrair um noivado também, namoro firme, blá blá blá, tá? Então, se tiver uma namorada, você pode aumentar o relacionamento aí do seu sim através desse cheater aqui, ok? É muito legal. Ah não, vai tocar esse telefone logo agora. Não é possível. Esse é o Relation Adjuster. Próximo é esse aqui, é o The Selector. Esse eu nunca usei, galera. É uma mesa de xadrez, né? Eu nunca usei esse cheat aqui. Deixa eu ver. Ai, legal, bacana. Se você tiver alguém aqui na sua casa, se você quiser que essa pessoa fique selecionável, né? A partir do momento que você se transforma essa pessoa em selecionável, ela começa a aparecer aqui na sua barrinha aqui da família aqui. Onde tá ele aqui, aparecem as pessoas aqui. Aqui não tem ninguém agora aqui pra mostrar. Eu vou summonar de novo o carinha e eu vou mostrar pra vocês como é que é. Pera aí. Nada como mostrar como funciona, né? Cadê o treco de summonar esse carinha aqui, né? A caixinha. A gente pega. Vamos summonar um NPC aqui qualquer. Miguel Grande. Esse aqui é um NPC. E eu vou clicar aqui e vamos tornar selecionável o Miguel. Ó. Pronto. Agora o Miguel tá aqui. Ele faz parte aqui do jogo. Tá, mas ele não fica pra sempre. Se você sair do jogo, tá? Quando você voltar, ele não vai estar mais, tá? Você tem que transformar ele como um sim da família, senão ele não fica aqui. Ele fica só temporariamente. Então tá aí. Por falar nisso, deixa eu aproveitar aqui e falar sobre ressurreição. O pessoal tava querendo que eu ressuscitasse o Rex, né, o cachorrinho do Miguel, mas infelizmente não vai ser possível ressuscitar o cachorro, porque como vocês podem ver aqui, só tem sims, certo? Sims humanos, não animais. Então, não vai dar pra
beleza? Então, sinto muito aí, galera, aproveitar aí. Vamos ressuscitar o Aldair Balduino aqui, só pra mostrar. Ó lá. Ele tá ressuscitado e entrou aqui pra... caixinha registradora é o Budget Adjuster, tá? Esse é bem interessante também, porque você adiciona fundos à sua família, não precisa ficar usando Mother Lode, nem Family Funds, nem Cash, nem nada. Você pode adicionar fundos, olha aqui, tá? Vamos adicionar 25 mil. Então você adiciona... Próximo item aqui, esse aqui é um montinho aqui de roupas, né? O Wardrobe Adjuster tem a ver aí com as roupas do seu sim, né? Então aqui você pode comprar roupa sem precisar ir na loja, tá? Então você pode comprar roupa, pode planejar roupa sem clicar no guarda-roupa, não precisa clicar no guarda-roupa para isso, né? E fazer troca de roupa rapidinho aqui para casual, maternidade, formal, roupa íntima, entendeu? É muito interessante, olha aqui. Todos pelados. Vamos deixar todo mundo pelado. Uhul! Ah não, coitado. Trocar para roupa casual, vai. Pronto. Tá todo mundo se vestiu, já se vestiu sozinho. Beleza. Então esse daqui é o Wardrobe Adjuster. Também muito legal, muito interessante. O próximo daí da lista aqui, né? É o User Control, não sei para que serve. Tem uns aí que a gente não sabe para que serve. Vamos ver o que diz aqui. Menu do sim ativo, menu destino. Adicionar menu de início incêndio. Ah, não sei o que é isso aqui não, galera. Não sei mesmo. Então vocês testem aí depois. Modo compra. Remover sem sessionais. Não sei. Tem muita coisa que eu nem mexo que é para não bugar o meu jogo. Tá? Então. Esse aqui é o User Control. Tem algumas coisas que são para debugar o jogo, então tem que entender bastante aí de programação, bastante de jogo para poder mexer com isso daqui, tá? Então não usem coisas que vocês não sabem para que servem, ok? Então fica a dica. Social Adjuster. Esse é o próximo, tem da lista aqui. O Social Adjuster serve para ele definir aí os relacionamentos aí. Com o pessoal, né? Com os outros sims aí. Então, define ciúme, tá? Bronzeamento também, pontos de influência, nível de influência, reputação que ele tem na vizinhança e assim vai. Título mágico, o que seria isso? Ah, se ele fosse um bruxo. Bruxo infalivelmente bom, babá, essas coisas assim, né? É esse aqui. Não vou dar muita importância não, porque tem coisa que a gente nem usa, né? Os mais legais mesmo são aqueles lá de fazer crescer rápido, de mudar a carreira, essas coisas assim, né? Ou de bebês, né? De ter bebês, essas coisas assim. Então, tem uns que a gente nem usa. Esse cara aqui é o Property Adjuster também, é legal. Eu acho que é aquele lá que você pode... Ó, você pode fazer limpeza. Ele limpa toda a mobília, ultra limpa. Se o Sims for daqueles assim que adora limpeza, né? Eles ficam com um problema aqui, né? No ambiente aqui. Eles ficam bravos quando tá com tudo sujo. Então, isso aqui é pra você, pra ajudar vocês. Mapas secretos. Adicionar ao inventário. Então vai adicionar mapas secretos ao inventário. Mapa do tesouro. Vamos lá no inventário dele então. Aqui, ó. É a mochilinha. Ó. Ele ganhou um mapa do tesouro. Bacana.
Interessante. Very good. Beleza, então. Agora ele tem um mapa no tesouro. Temperatura externa pode definir temperatura. Que interessante. Sentir temperatura. Olha lá, a temperatura agora é 2. Bacana. Empolgante. Gênio da lâmpada. Adicionar ao inventário. Muito legal isso aqui também. Geralmente quando sim vai para a universidade, ele ganha uma lâmpada dessa daqui, tá? Então, aí aparece o gênio da lâmpada. Não sei se vocês viram, mas o Miguel também já teve uma lâmpada dessa. E ele pode fazer 3 pedidos interessantes lá, né? Então, vamos mostrar aqui para vocês mais uma vez como funciona. Ele vai pegar e vai mexer na lâmpada ali, né? Esfregar. O gênio vai aparecer. Não, não foi pro inventário. Sumiu mesmo. Beleza. Próximo item aqui, nosso. Deixa eu ver. Esse aqui tá dando bug, gente. Tá? É o Motive Adjuster. Tá? O que, que é o motive? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Essas barrinhas aqui, galera. Tá? Tá amarelinho. Às vezes fica vermelho quando ele tá muito mal. Então você pode mudar aí os motivos, né? As necessidades dele. Eu, aqui no meu jogo, ele tá bugando. Tá, eu vou testar aqui pra vocês verem, mas tá bugando mesmo, tá dando falha aqui, ó. Ó, tá vendo? Object Error. Eu tenho que dar reset, mas ele faz isso daqui, ó. Ele aumenta as necessidades do sim e tal. Então eu nem vou indicar pra vocês usarem, tá? Vocês podem usar, ao invés disso, vocês podem dar Ctrl Shift C e escrever Max Motives, tá? Max Motives. E aí o que acontece? Todas as necessidades ficam verdinhas. Então esse é o cheat aí, a dica pra vocês. Ao invés de usar aquele Blambob lá, vocês usam o cheat do Max Motives. Próximo item da lista é um outro coraçãozinho. Aquele primeiro coraçãozinho lá era o vermelho, esse aqui é o rosa. E é o Quick Relation. Então se tiver um sim aí que não tem namorada, você pode arrumar uma namorada pra ele bem rápido, tá? Então, olha lá, relacionamento mútuo, não tem mulher nenhuma aqui, mas se tivesse uma mulher a gente clicava e aí automaticamente ele já tava namorando e você pode aumentar aí o nível do relacionamento também, tá? Então esse aqui é o balãozinho do coraçãozinho, Quick Relation. Próximo item é o Personality Adjuster. Personality Adjuster vai alterar a personalidade, o nível de personalidade do seu sim, preferência sexual, preferência física, tá? Pode mudar o signo, né? Aumentar, diminuir personalidade e assim por diante, tá? Então esse daqui é o nosso Personality Adjuster. Então, nível de habilidade, você pode colocar nível de habilidade 100% para todas as habilidades, né? Habilidade em lógica, física, mecânica, carisma, criatividade, culinária, limpeza, etc. Tá? Então, esse aqui é o nosso...
tem esse computadorzinho aqui, mas esse computadorzinho é só pra fazer diagnóstico do jogo mesmo e dar informações sobre o jogo, não é um cheater, tá? Então, isso vai dar informações, né? Edição do jogo, aí, tá vendo? Mostra aqui algumas informações que eu não entendo. Tipo de lote, controle de gravidez, pra saber. Não tem ninguém pregnância aqui, gravidez. Não tem ninguém grávido no lote. Tem status, meu status. Adolfo Cheater, não sei o que, não sei o que lá. E assim vai. Então isso aqui não serve pra muita coisa, a não ser que você queira saber esse tipo de informação. Aí você usa, beleza? Então galera, esse foi o vídeo de hoje. Eu mostrei pra vocês o Inseminator. Ele tá aí na descrição do vídeo. Pode baixar, tá? E instalar jogando lá dentro da pasta downloads do seu jogo. Se você não tiver conteúdos personalizados, você não vai ter essa pasta downloads. Então você pode criar uma pasta chamada downloads e colocar seus conteúdos personalizados lá, incluindo o Inseminator, que é muito bacana pra caramba, tá? Então é isso. Se você curtiu esse vídeo aí, não se esqueça do like e do favorito, porque isso ajuda muito, muito, muito mesmo na divulgação do canal, tá, galera? E não se esqueçam, tá, também, que estamos tendo várias promoções aí. Vou deixar os links na descrição também dos vídeos falando sobre as promoções. E a principal de todas é aquela dos 7K, né? Então, onde eu vou sortear aí vários jogos. Então, quando eu chegar nos 7K. Então, ajuda aí, galera. Vamos chegar no 7K rapidão. Beleza? Pra vocês, um super beijo. E até o próximo vídeo, galera. Fui!